Olá pessoal do meu canal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vim aqui na casa do meu tio-avô que para aprender a andar de cavalo. Aqui é um parque de vaquejada, só que no momento não está tendo vaquejada por conta da epidemia, mas assim que passar eles retornarão. E ele vai montar o cavalo agora, enquanto monta, eu vou ali no açude que ele tem. Olha, pessoal, tem esse pé de banana, olha que lindo, ó. Tem vários. Aí tem aqui, ó, o barreiro que ele tem. Aí ele planta coentro aqui também. Tem pé de tomate, tem. Mais pra frente aqui tem pé de alface. Tem muita coisa. Olha só que lindo que eles são. Ele planta, tem vários pés de tomate, pimentão, essas coisas. Olha só que lindo que é esse barril. E eu acho que ele já montou e agora eu vou voltar para ver se ele já montou o cavalo. Olha, pessoal, já voltei, agora eu vou montar. Olha, pessoal, ele colocou agora o cavalo para se alimentar e eu ia gravar mais, sabe, para vocês, só que não teve como, a bateria descarregou, aí eu não tive como gravar, mas o vídeo era esse. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixe seu like, compartilhe aí com seus amigos, se não for inscrito, se inscreva e até o próximo vídeo.